NB de Pretty, onde o Mr. Zoo BRC Florest Tropical e Chuve-se como Fitzpriteds do céu, havia um MMSão BRC que já testemunhara um mentir transformar-se em destino. Foi li que um homem frio levantou-se diante de multidão e declarou: ela é minha esposa, PRSLEV, uma mulher que nunca vi realmente tóquido, PRTIR daquele momento, MBUS, NTRM, em um pestetro que pens um disfresse. MSCB ou se torne do C, minho PR, um mor verdeiro. Entre o som DS ondias, S notes de Boss Nov e o perfume de L vender que pirve sobre Plitiito, eles prenderiam Mr. Não Compromisses, MS com tempestes, um mentir, um corção verdeiro, e um Brasil cheio de chuva, luz e mor, esperando o PR cercondo. Traide no Rio de Janeiro, escorri sob um luz BC de chuva. Nuvens espécies como cobertores cobriam o céu, engolindo o azul vibrante de de gumbra. O vento soperve entre os prédios de vidro, trazendo o SL do MS e o cheiro úmido de S Rus, pós o primeiro tempor de extinção. N sede, D corporção Moretti. Filhos, tudo prece funciona em outro ritmo frio, preciso, impessol. O som dos SL tos, sobre o mármore misturve-se o DS Tex e o toque de telefones, formando um sinfone de escritório, o mesmo tempo frenético e sufocante. No meio desse cenário, Live NDD curve-se sobre tel do computador, os olhos mercídidos por noites em clor. PSSN um mês inteiro, fim lisno do BLN se o financeiro do trimestre, CD número revisto com o cuido de quem SEI, que o menor erro poderia ser um crime. Chuva escorrido L do de for, gots deslisno pel FXD como o tempo que se resta. Live poiou o queixo N mão, tente do conter o CNSS, dizendo-se mesmo que todo esforço seria reconhecido. No fundo, ind credit v N justice, credit v, que dedicação poderia vencer intrigue. Miss S frágil Krantz quebrou-se em um único trade. Claude Nogueira mulher, cujo perfume forte sempre num sieve poder entrou NSL, com um memiço grosso de PSTSNS mãos. O som de seus S-litos era como um contagem regressivo, PR, uma execução. Live, preciso de você, NSL de reuniões. Gor. Voz de Claude não era LT, MS bestou PR e silenciar o escritório. Todos os olhos curiosos voltrem-se PRL, NSL, em vidro SD. Sob luz free, Claude explou os pés sobre mês, CD página reluzindo como um lamin. Há indícios de frude N conto do projeto Mr. Zoo, disse com voz geld. Tudo feito com o seu código de acesso. Liv ficou em choque. O SNG pareceu fugir de seu corpo. Tentou fler. MSRODRG Nate secou. Deve haver um engno. Eu nunca. Não fingi estid. Cortou Claude. LNC endule, um olhar de desprezo. Tenho provas. Você abusou de confins de empres. Está demitido. Imediatamente. Porte DSL se abriu. Voz de Claude ergueu-se. Propositalmente LTR que todos ouvissem. O R do escritório tornou-se denso. Liv ficou imóvel. Enquanto CD PLRC como um golpe de chicote. Um tridor destempres não merece permanecer que. Sussurros, olhos de pen e desprezo cerca-me. El bichou-se, recolhendo sus cóis. Um cenete com TMP QBRR, um foto de mãe, um CNEC LCXD. CD objeto preci um PRT de vide RSD. 2 segurnes se proximre. Humilhação perteve-lhe o peito. Tudo se dissolvia num nevoeiro dinte dos olhos. Ela ouviu o som de chuva lá for, CD Gotmir-Ciene do ritmo do desespero. E então, outro som ubrir firme de um port, PSs decididos e inconfundíveis. Ninguém precisou olhar PR esber quem agave chegdo. Augusto Moretti, o homem élito, de terno cinza e olhar de sul, entrou. Sua presença congelou o ambiente. O que está acontecendo aqui? Voz grave ressoou como trovão em meio à tempeste. Claude hesitou,
emplidecendo. Senhor Moretti, há um problema com este funcionário frude financeiro. Proves? Ele interrompeu, frio como um lâmin. Livy ergueu o rosto e encontrou que ele olhara o mesmo que por nos só vir à distância, em reuniões, em cinturos de contros. O coração disparou. Eles compartilhavam um segredo. Um contro de conhecimento sendo três nos nentes. PR proteger bos de escândalos pessoais e financeiros. Um cordo que deveria permanecer oculto. Igor LSV li, diante de todos. Claude tentou continuar. MS Augusto já vê, NCV, Vos Bix e Courtney. Ninguém quis será demitido. Seu olhar percorreu SL, porque El. Pusou por um segundo, e então completou, com firmeza de quem dite o próprio destino, é minha esposa. O ambiente explodiu. Murmúrios ergueram-se como ondas contra os rocks. Livy ficou tonit. CDPVR dele lâmin e fogo ao mesmo tempo. O que ele disser não era pens declaração, era quebre do peceto, o início de ligou irreversível. Chuve lá forciu-me forte, betendo nos vidros DS Joaneus LTS. Todos olhagvmpr o homem mis poderoso de impres e mulher humilhar, gor proclame de su, espus legitim. Livy não SB se devi chor ou fugir. Tudo o que senti era seu coração sendo reste do PR dentro de tempeste sem fim. Quando Augusto se aproximou e pousou mão no ombro del, o clor de seu toque fez o corpo inteiro de Livy estremecer. Confie em mim, ele murmurou. Bicho o biche et, só ela ouvir. Mas em seu olhar, avei, ligou, lende, proteção, LMPjo de sentimento réu, tênue como luz entre nuvens de poder e mentir. O trovão ecoou longe. Dentro de Livy, nova tempeste comece ver. Ninguém ousou respir. Declaração de Augusto indpirve no R, reverberno como o eco de trovão. Minha esposa, dos PVRs, que pulse VN mente de Livy, gelando-lhe o corpo, não pelo R condiciondo, MS pelo choque que corria em suas veias. Dezens de olhos ser CVM de espienito, curioside, inveje e Fcínio. Eleguns cochife M. Outros em que RVM. MS todos queriam ver o desfecho de Kelsen. Claude, que nentes ex LV Vitori. Gor STV pálid. Senhor Moretti. Eu não SEB. Blebuciou, tente-do recupera o tom, MS os lábios trêmulos trinho medo. Pensegui o protocolo, senhor, se eu soubesse que é o Augusto interrompeu, voz fria como gelo. O respeito não deve depender de sobrenomes. Ele voltou-se PR Livy. Pegue sus cois. Vemos. Voz erbix, MS inquestionável. Livy o olhou, querendo dizer ligou, MS, nenhum PLV cio, pen sentiu, como quem se rende. Augusto tomou six com os pertences del e sil, deixando trás escritório em silêncio tônito. CD psu, Deliekov como betides de SMB contido lento, firme, poderoso. Livy o seguiu, sentindo o peso de todos os olhos em suas costas. Quando o porte do elevador se fechou, o murmúrio lá for despreceu. Restrimpens os dois. O espiço pequeno, frio, precipulser com proximide sufocante. Livy recuou meio peso mãos tremos. Você não podia ter feito isso. Vosse o tremo, os olhos brilhando de rive. Nós tínhamos cordo. Augusto não olhou PRL. Observei o reflexo dos dois no sudê, prede ele ereto, o frágil e confuso. Não deixe você ser humilhar de que forma. Voz dele grave, trerres e emoção que Livy nunca ouvir. Igor, perguntou, cusi imperianito. Gor, o que fizemos? Você quebrou o regre principal. O segredo CBU. Tudo o treblho, reputação, até você está em risco. Augusto suspirou, o olhar fixo no reflexo. Talvez nunca tenha havido segredo. Talvez o erro tenha sido acreditar que poderíamos viver sem PR sempre. Livy silenciou. CD, PVR, Delicorte VS de Fes, que construir por três nos. Não SB se devia odiar,
Luou se comover. O elevador pro, o som metálico do ding seco, portas, se brirmem, revelando o corredor de mármore que leve o esguão principal de Moretti, filhos, lá for, chuve diminuir, ms o céu continue pesdo. Limousine Pratt, os gurde vê. O motorista correu PR Brirport. O Gusto seguiu N frente, peços firmes. Sem precis, olhou re, PRS ber, que Alvin traz. Liv quis voltar, quis fugir. MS dor de humilhação, MN teve imóvel. Quando o porte do crerro se fechou, restou pens o ronco suve do motor e o silêncio entre os dois. O interior era luxuoso, o couro cor de conhaque brilhando sob luzambre. Liv encostou-se à janela, mãos entrelstes, olhando esse res molhada Por quê? Murmurou. Voz cuse sumindo sob o som de chuva, que inde persiste. Por que você fez isso? O Gusto virou-se. O olhar já não era de chefe nem de cúmplice de um contro, ms de um homem em conflito. Porque eu não consegui ficar perto vendo você ser destruído. SPVR era em simples, ms pertrim-lhe o coração. O cruciu do centro e seguiu pela esteira litorânea. Do L do de for, o rio se FSTV, S luzes sumindo sob nevo SLGD. Liv encostou-se bes no vidro, vendo esgotos escorrerem como lembrens. Noites de trébrio te exustão. Promesses vezes. Crens de que tudo pens um cordo. Misgor, o L do dele, já não sbia o que verde. O cru entrou NSTRD que leve a coste de preti Y. O som suve DS ondes quebreve N rei escur. O longe, S luzes DSCSS, refletim nene água, como estrel sids. Prii onde estamos indo? Perguntou El. O Gusto respondeu bicho, sem desvir o olhar de Esterde. Pre-C. CS, repetiu, MRG. Eu não tenho CS no seu mundo, o Gusto. Ele fitou longamente e respondeu em português lento. CDPLV, como o vento betendo NS Pedres. Então construam comigo. Liv bichou o olhar, o coração confuso. Não credit v em PLVS bonites. Mis no olhar dele HVL go, ROR. Verde. Lá for, preitio e emergi N nevo rus de pedra, telhados vermelhos, prédios BRNCs e portes uis intriberts. O som distante de um SMB misturve-se o DS ondes, no mesmo compso que o coração del, o cru proudinte de um portão de ferro que se abriu silenciosamente. Dentro, MS São Moretti repousve entre plemers e o perfume do Mr. Liv desceu, evitinencra. Lu, o vento tresses e o home de chuve do JS Min. O Gusto se min AVUL do, segurdo um gurd chuve preto, em silêncio. Quando o porte principal se abriu, luz dor de colhedor os envolveu. Mulher Miss Velha, de postura elegante, aproximou-se. Senhor Augusto, que bom ver, Ludivolt. Depois olhou PR Liv, sorrindo com delicadez. E este deve ser Senhor Moretti. Repio percorreu Liv ao ouvir aquele título, pesdo e estrinho. Augusto pen sentiu. Sim, minha esposa. Pel segunda vez, SPEVS e Corm, graime-do-se em seu destino. Dona Olinda inclinou-se bes com ternura. Seja bem-vindo o seu novo LR. Liv forçou um sorriso. Enquanto dentro de si, tempeste rugi. Que ao CS, aquele homem, aquele CS-mento, ND, de quilo hell, MS, o que senti em seu peito misverdeiro do que Jotimis for. O Gusto estendeu mão, indicando esquide em curve. Vemos, desque NSR. Liv levantou o olhar, o coração celerdo. CD de gru preci conduzir mundo sem retorno. O PIS R no primeiro, o MR de Prit Y murmurve lá for, hit émido sob o céu cinzento. Novo capítulo de suvide, CBV de comés, e querendo ou não, é o gor fizie PRG dele. Primeira eminha, em Prit Y, meeceu envolte em luz externia. O sol CBV de surgir por trás de Ser de Bossen,
LN Sandofios Dordos sobre o Mr. S. Ondes BGVM suvemente rei BRSC, deixando um mestro de espum fim como leite. O cheiro S. ligedo do MR misturve-se o rom úmido DMD irnitig DSCSS colonies, invindo CD Frest. NMS Am São Moretti, tudo permaneci silencioso. Pens o som do vento BLSN do S. Cortins BRSS Leves. Livy despertou em um curto desconhecido. O teto élito. S. Predis BRRC. Jonelbert PRB. Tudo preside outro mundo. Luz refleti sobre os lençóis cor de MR fim, ilumindo seu rosto com um brilho suave. Levou alguns segundos PR lembre onde esteve não mis, em seu pequeno PR temento no rio, MSS NCS, do homem que, até ontem, existi pens NS clausus fris de um contro. Tudo lhe er bonito demis, TRN quilo demis, e por isso mesmo, vezio. Um leve beter a porte fez sobre CLTR. Senhor Moretti, voz de um mulheridos, doce e serem. Livy sentou-se, pus no lençol até o peito, e respondeu hesitante. Pode entrar. Port se abriu, revelando Don Olind, governant de noite interior, com um bendijó de PRTNS mãos. Sobre ele, um xicre de CFE fumegnite, pães de queijo indi quentes e um pequeno vaso com R. Moss de LVD. Bom dia, senhor. O CFE está pronto. Livy grideceu bichinho, voz ML udível. PLV, senhor. Soou Esther em seus ouvidos doce e mis, o mesmo tempo. Ela olhou ao redor. CD detle do curto preci pertencer um mundo do qual el nunc fizer perrite. O piso incerdo viste PRUMR, fotografe em preto e BR prédio homem jovem de foto, tinha o mesmo olhar de Augusto. O Sir NVNG, viu-o no JR Jean, junto ao espelho d'água. CMIs, BRC Sold, S mãos nos bolsos, o olhar perdido no horizonte. Luz DMA, DSTV Force e solidão de sua figura. Livy hesitou por um instante nentes de se afastar, temendo ser viste. E nesse breve momento, compreendeu Lego, por miscontros que tivesse sindo NVID, era a primeira vez que não entendia o que realmente esteve sindo. Perto do meio-dia, Augusto emendedou CACAL PRLL moço, SL Cibriep, RRVND, onde o vento trazia o cheiro do MR, e Git V.S. Cortins. Ele já esperve, com um xicre de CSR preto e um jornal dobro do à frente. Quando ela entrou, ele levantou o olho por um segundo e disse, CMO, precisamos esbelecer Elgams Regs. Livy sentou-se diante dele, entreucindo os dedos. Regres? Sim. Gor que o cordo se tornou público, precisamos gir de forma coerente. Ele fez um pus. O olhar perdido N. Genel, onde o sol refletia sobre mês. Você será visto como min espos. Funcionários, vizinhos, min mãe, todos precisam credit. Livy engoliu seco. PLV. Crediter. Preseu feri. E eu? Perguntou. Cuse num sussurro. Você continua livre PR ir e vir, MS, por enquanto, seria melhor que fixe aqui. El soltou um wrist curt, com um toque de irone. Livre? É isso que você enche a minha de liberdade? Este pres em um CS Dord, sob o título de suespos? Augusto fitou. Em seus olhos não é gvi pens um CNSS o profundo. Não é prisão, Livy. É proteção. Livy quis responder. MS, o olhar dele silenciou. Depois de alguns segundos, El murmurou. E se eu não quiser ser protegido? Ele inclinou levemente sebes. Vós, Miss Bix. Então eu sim vou ser isso. O silêncio se instalou. Pens o som DSONS e melodia distante de boss nov vind do vilrejo. Livy respirou fundo. Levantou-se e disse, firme. Você pode MNR em tudo, Augusto. MS não pode MNR nos meus sentimentos. E Sil, deixando SL Bert PR Luz, intens do meio de. Lá for, o Mr. de Prita de um zulcus e réu.
O vento beguntsvê seus cebelos, trazendo o SL e o perfume DSL vendês do J.R. Dean. El seminhou pel elimede de pedras, tente nudez que o vento leve-se sorrive. Não é sibi, no que crediter se N bonde dele, ou em algum cálculo escondido. Só é sibi que, pretir de gor, se de olhar a su volte, seguiri como um enigma. Quando o entredecer chegou, Livy permaneceu a genel, observando o sol se pegrer sobre o Mr. no J.R. Jim. O gusto indi esteve lá, imóvel, o elidodo legou. El se perguntou quantos pierites, daquele homem Herme Reis, e quantos Herme pens FXAD. O som dos sinos de vento misturve-se o DS ondes. Livy fechou os olhos, e por um instante, ouviu o próprio coração batendo no mesmo ritmo do MS. Era o prelúdio de um novo vid-vid, de um spós-pens no pel MS, cujo coração comete ver-se N própria incensão que jur não credite. Noite siu sobre pretil Y com um beleza melancólica. Lu escondi-se tras DS nuvens, e as primeiros gotes de chuva começa a RMR pinga nos telhados antigos. O cheiro do MCR misturve-se o de floresta úmida, enchendo o R com um sude, que só existe em views a berdebi, onde o tempo prece PSSR mis devigre. Livy observei os relâmpagos o longe. O curto estive mergulhido em penumbra, ilumindo pens por um bijur que refletisse o rosto ceenizesto, desconfido, solitário, desde que deixe o rio, não tiver um instrpr respir como é o mesmo. Tudo em que o CS é tão perfeito que preci frágil, pronto se despedir. Love beter rapport fait se vir. Voz de Augusto veio de for grief, controlled, MS, com uma hesitação RI. Posso entrar? El ficou em silêncio por alguns segundos e respondeu, sim. Ele entrou. Sem o pletó, pensemis BRC Bert, no corrinho, e legumes gots de chuva nos ombros. Bris que o acompanhava, trazia o cheiro do mister. Pro poucos pieços del, o olhar, vegeno pelo curto, antes de pouser em seu rosto. Está tudo bem? El desviou o olhar PR e o MS. Depende do que signifique estar bem. Ele apertou os lábios, sem rir. Pós um pus, disse, eu sei que não é fácil. Mas este é o único jeito de proteger o que construímos. Livy soltou um riso misterro. Construímos? Seus olhos brilharam N meilus. Você construiu um império, Augusto. Eu penso preenchi números NS sus plenilhos. Nós não construímos ND juntos. Ele deu um PSU à frente. Perene do 1 metro del. Você realmente chica que eu teria feito tudo isso por um número? Livy abriu boque PR responder. MS o olhar dele clou. Já não vi rogance li pense NSS. Dor. Verde. O trovão ressoou. E chuve-se o pesd, preenchendo o silêncio. Livy bichou os olhos. S mãos pertiene o tecido do vestido. Eu não entendo você, Augusto. Um dia você é um estrinho frio, no outro me SLV, Igor me TEZ, PRK como se eu lhe pertencesse. Ele respondeu bicho, cuse num sussurro. Talvez porque de algum modo pertence. Fresse mudou o R entre eles. Livy levantou o olhar, encontrando o dele. Por um instante, té chuve pareceu deceler. O som do MR e D respiração dele se confundi. Então, Augusto se afastou, pegou um grafe de vinho e dos teceícias. Serviu Devgra. Não quero que pense que está presqui. Anha, se quiser, pode voltre PR o rio. Livy o observou, sensação estranha agrescendo dentro de si. Liberde o que mis deseje gor lhe preci-vesi. Pegou TS, os dedos roçando de leve nos dele. O toque bestou PR que seu coração vestiu-se. Fique? Augusto olhou por alguns segundos, os olhos mergulhados em silêncio. Então teremos que aprender viver com verde que inventemos. Ah! Eles beberam. O rom do vinho se misturou o de chuve, e do MS intenso, MS suve. Um relâmpago iluminou o rosto dele, revelando traços duros e feridos. Livy o fitou, e murmurou. Sbe, Augusto. Eu cheguei que justiça era a única coisa em que eu acreditei ver.
Miss Choque, ND, é realmente justo neste mundo. Ele colocou o TCAT NMS e se aproximou. O olhar dele se suavizou. Às vezes, humor é a única justiça possível. SPRRs, deixcrom, sem R. El desviou o olhar, com medo de acreditar. Um clã atravessou o céu e luz se pegou. Augusto acendeu um véu. Xeme Tremonte desenhou sombras em seu rosto, mete luz, mete escuridão. O coração de Liv batia rápido, não de medo. MS de Eligo, Misé ligou, próximo a confins. El sentou-se. Ele tiembe bem. Nenhum dos dois falou. O silêncio entre eles tornou-se brando, quase sereno. Chuv do Elido de for MRCV, o compso. Quando o véu estiver prestes se peguer, Liv disse suavemente: Eu não sei o que vi acontecer em minha. Augusto respondeu: Nem eu. Uau! Mas você se arrepende? Ele olhou, e Xiami se refletiu em seus olhos. Ind não. E em que a luz vecilnete, Liv compreendeu que nem toda mentira é cruel. Alguns, como que o véu, mesmo enicides de ilusão, podem iluminar os cênitos mis escuros do coração humano. Lá for, chuv continue CNTR e sua melodia sobre Pretty Land, intense, cheia de promessas. Trade de ters, feir em Pretty e sevi, de zoo incomum depois de tienitos dias de chuve. S. Gots ind press, NS folhos DS pelemers brilhava M, como vidro sob o sol, e bris SLGD do MS, NS envolvi suavemente MS Moretti. Liv permaneci a genial do curto, tolhin de entre S mãos, observando o JR Jim. Lá em bicho, Augusto FVV o telefone NVRED voz grave. Pusde, misturno-se o som distante de S ondes. El não ouvi SPEVS, pens vi o contorno sério do rosto dele, e sentiu o peito perto. Desde noite do pegão, os dois FVM pouco, MS, o silêncio entre eles deixe de ser frio. Nos fés de Emian presdos, nos olhos fugídios e N presens, serem de Augusto, Liv começou a perceber ligo novo. Sob rigidez dele, existia alguém que se importe ver pens não SB demonstrar. No início de TRD, Dona Olinde trouxe uma notícia que fez o coração de Liv dispra. Senhor Dom Teres virá a JN Etri hoje. Liv ficou imóvel por alguns segundos, tolhacindo-lhe DS mãos. Dom Teres? Mãe de Augusto? Olinde sentiu, o olhar gentil. MS crregdo de compreensão. Sim, el sempre vem sem vis. É o jeito del. Ouve. Cozin guinhou vid, de repente. Impregds I am, e vinha. Lustrando TCSS de crystal, rumendo protos de porcelain fin. O rom de peixe grelhido, vinho BRNQ e pão de queijo recém-sido do forno, enchia o R um cheiro de F-mille e TR de São que não pertencia Liv. O estômago del se contriu. CD respiração precimis curt. Quando o sol já se inclinve PR o oeste, El se olhou no espelho. Vestia um vestido de sede bege simples, MS elegante como Olin de sugerir. O sebelo preso em um coque leve, com elegans mac solt sindo no pescoço, luz dorde do entredecer toque V, supele como um véu. Diante do espelho, viu não Miss Condor comum do rio, MS, Senhor Moretti, mesmo que só de nome. O som do motor de um cro ecoou além do portão. Liv respirou fundo. Poucos minutos depois, Augusto entrou, já troque do semis escur, Gary VT Frost. Ele chegou, voz dele erque-me. MS vi, um treço de tensão no olhar. Prece, preocupado? Ele perguntou. Minha mãe é uma mulher que enxergue tudo. E você cheque ele vi credit. Ele olhou demordimente. Depende de nós. Port Principal se abriu. O som dos S-letos ecoou firme sobre o mármore. Dom Teres entrou como um vento crégido de perfume de J.S. Min e o Toride. USV, um vestido cor de pérola, o sebelo preso num coque perfeito, um cor de pérolas antigas no pescoço. O olhar dela percorreu o ambiente TPR em Liv. Um leve sorriso não frio.
MS fido o suficiente PR cuse repios. Então é você. Live manteve-se eret, tente no desfruso nervosismo. É um prazer conhecer, ele, Dom Teres. Prazer? Teres riquiou sobrancelha. Veremos se é mesmo. O JR começou. A luz de S véus, S predes BRSC, refletia brilho dor do suve. O som dos telires misturve-se a chuva fim que voltricir. Teres sentou-se a sebecer de mês, postura impecável. O olho era enelítico. Augusto, você nunca me disse que tinha esposo. Não vi motivo PR dizer. Respondeu ele, CMO, MS em lert. 3 no sem motivo. Ela ergueu S sobrancelhas. Volte-no-se, PR lhe vi. E você, min querido, como conheceu meu filho? O R preseu com gelrer. Livy pôde ouvir o próprio coração. Engoliu seco e respondeu com um sorriso discreto. Em um evento de turismo em São Paulo. Foi por que sou. O que sou. Teres sorriu de leve, os olhos tentos. O melhor cúmplice de histórias improváveis. Sloop. Livy sentiu-se no meio de BTL a silêncios. MS Augusto interveio. Mãe, às vezes melhores coisas de vide, acontecem em silêncio. Teres inclinou-se bes. O rosto suvisnou pouco. Silêncio. TLVs. O JR seguiu em tensão contide. Teres fazia perguntas benis sobre gostos, rotim, vigens, MSCD Deus, TRZ, RM dilho. Livy respondi devigre, medindo SPVRs. Quando exitive, Augusto entereve, com eligum frase breve que desviva o foco. Os poucos, os dois começaram a agir em harmonia, cuse enturamente. Teres, por instante, preseu desconcerte de. Quando o vinho foi servido novamente, el pousou teteate e encrou Livy. Conte-me lego que só esposo esbere. O silêncio silpesdo, gredinede, de Livy secou. Olhou per Augusto ele sentiu, como encorjar, ele confir no instinto. Ele, não suporte CFE forte. Sempre pede PR diluir. Um leve espênito cruzou o rosto de Augusto. Teres ergueu os sobrancelhas. Depois riu bichinho. Isso é verde? Sim. Augusto respondeu, sorrindo. E ela é lergic semi-raum. Por alguns segundos, Teres permaneceu em silêncio, luz de S véus, refletindo em seus olhos profundos. Então sorriu, enigmático. Interessante. Ninguém falou mis. Só o som de chuva do MR distante preenchia o espço. Livy percebeu S mãos tremos sob mês. MS o olhar de Augusto, firme e tranquilo. MN teve serem. Em aquele momento entendeu. H20 PS do no primeiro teste frágil. MS vitorioso. Teres pousou TS7. Vocês FM bem juntos. E levantou-se. MS PVRS, não BSTM. Quero convivência. Elcio, deixando PR traz SL imers N luz DS véus e no perfume do MR. Livy respirou fundo. Os ombros finmente relax, N do MS, o coração SB. Erpens o prelúdio de longa ascensão, onde CD gesto poderia ser prove. Depois que Dom Teres deixou o mês, o silêncio persistiu. Só o tilintre dos telheres e chuve no telhado. Livy MM teve postura. MS o coração BTA e celerdo. Plev, convivência. Sovmis como desfio do que convite. Augusto Indy observe mãe CFSTR cundo. Voltou-se PR Livy. Você foi bem. Não. El reglou os olhos entre surpresa e incredulidade. Bem, eu quase desmiei de medo. Ele sorriu sorriso ru. Teres respeite quem enfrente o medo sem fugir. Livy bichou o olhar. Girno lentamente TCAS NS mãos. Luz DS véus DNCV, no vinho amber. Choque. PSED. Primeir fé. Murmurou. MS ainda tem CMP onto inteiro pel frente. Augusto ergueu o copo, respondendo. Então vemos jogre juntos.
Pouco depois, Teres represeu. Já sem frias neterior, ms indimponente. Indqui, ótimo. Vi mosto miro vinho, nsl. SL de STR, cibril dinte deles, predes cor de creme, pino enigo num cnito, e tepete pers, com desenhos bsritos. Teres sentou-se num poltron de veludo, TCA em mãos, o brilho do fogo DNS anidou sobre o cold pearls. Liv acomodou-se em frente. O Gusto permaneceu de pé, junto à leir. Teres tomou um gole e perguntou, com turli de estude, Digue-me, Augusto, o que me admirem sua esposa. Liv ficou imóvel. Não esperve o golpe. Olhou PRMS Augusto MN teve o olhar firme, voz chuchaan, profund. Demiro como el fic de pé, mesmo quando tente me derrubar. Ele, SPVRs, simples, trivers, RM, o rer, como bris quente. O peito de Liv se apertou. Teres silenciou por ela alguns segundos, nentes de murmur, bonito. E então voltou-se PR Liv. E você, min queride, o que vê em meu filho? Lendo nome e de fortune. Liv respirou fundo. Podia mentir como sempre. MSL Go em sua guerra Genei recusou. Encontrou os olhos de Augusto e o resto do mundo desprezou. Vejo um homem que, mesmo quando ninguém está olhando, é CPZ, de gestos de bom de verder. Resposta soou simples. Se fez, Teres Inklinger, Cibes, surpres. Pele EVS bonites. Disse enfim. Veremos se resistem o tempo. O fogo refletiu nos rostos dos três. O olhar de Augusto suavizou. O silêncio que se seguiu foi leve, quase íntimo. Teres então sorriu pequeno, genuíno. Vocês têm jeito com SPEVS. Quero presence. Presence? Liv repetiu, confuso. Sim, quero gentries em F-mili. Todd Semien. Oh. Mãe. Começou Augusto. El o interrompeu. Humor não se prove com discursos, meu filho. Prove-se com convivência. ND foi dito. Liv sentiu o coração fundre. Sbi que ele seria o verdadeiro teste não sem diors, papel que exigiria cens, TLVs meses. Teres levantou-se, curvando levemente CBs. Boa noite, meus queridos. E obrigde pelo JRR. Port se fechou. O som de chuva tornou-se o único ruído. Liv permaneceu sente de TCAT, tremendo entre os dedos. Augusto aproximou-se e sentou oldo. Ele gostou de você. Liv soltou riso de CNSD. Gostou? Eu quase tive TQ ridículo. Ele te bem riu, sincero, riso que desfez rigidez a gabitu. Você foi incrível, Liv. Ela ergueu o olhar. Os olhos dele encontramos del, e por instante o espiço entre boss desprezeu. Do ledo de for, chuve continuve, e dentro de CSBRC de preti, dois estrinhos unidos por dever e por ixiócio, como TVM prender respir no mesmo compso. Eles inde não es bem, MS que é o noite MRCV o início de verde. Quando mentira é vivide por tempo suficiente, pode se tornar ogo perigos e dolorosamente réu. Os dispôs o JR com Dom Teres PSSM como melodia em surdim. São Moretti. Entre S plemers e bide preti I, preci ter LM próprio respirve pelo som DS on DS, FAV trevés do vento que trevesse VS Jonels, e gurdeve silêncio como vigi fiel. Liv começou a aprender viver dentro desse silêncio, pelos corredores de pedra BRRC que parecem infinitos, onde o eco de seus peços se dissipe como gots no MR. Pel minha, el costume levem TR cedo, nentes que o sol subisse totalmente, e seminhe pel pri. Rei frio e úmido sob os pés, onde pequem stocknando seus tornozelos, e o longe os bérricos de pesque dos mordores riscando superfície do MR, deixando RS tros pretedos. Ela observou até que desprecessem no horizonte e sentiu o coração leve, como se o lugre alivesse o que reste VDS
impureces do PS do Cert MNA, o Volt de Prix, encontrou o gusto sendo NVNVND, CMIS BRNC, um xicre de CFE em mão. Ele li notícias no tablet, MS, levantou o olhar UV, L. Bom dia, respondeu El, em voz bix, e começou a subir esquede. Mas voz dele deteve. Você gosta do? Liv asseverou. É bonito. Me expresse que você nunca está realmente aqui. El franziu o senho. Talvez porque este não seja o meu lugar. Ele ficou em silêncio. O vento trouxe o cheiro do MR e do CFR sempre. Liv hesitou um instante, tentes de continuar subir. Quando já esteve em med, ouviu voz dele, cuse um sussurro. Talvez ainda seja do PRs ber, onde é o seu lugar. Esses PVRs ficriem com el o dia inteiro. Até RD. O sol travessa vê os vidros e desenhava fixes doors NS prédios. Liv esteve em biblioteca mior SLDCS, onde o R serve medir polid e livros antigos. Pegou um exemplo de Donks Murro, de Micdo de Cis, leu algumas páginas e o fechou. S letras de NCVM, MS não enterevm. Do L do de for, o som de S ondes e ondes, e o CM do DS de vots, precim vir de outro tempo. El pensou no rio no escritório brulhento. N luz fria dos tubos fluorescentes, NS noites solitárias, comendo esse neduiches dinte de tel do computador. Em preto Y, o silêncio era tão absoluto que obrigueve a ouvir si mesmo. Em outro TRD, Olind convidou PR ir o mercado no centro histórico. S. Rus de Pedra e Rego, SCSS BRSS de J. Nelsuis e os telhados vermelhos brilhando o sol. O sotque risto dos mordores do litor sul sove como music. Liv sentiu eligo curioso um misto de estranhamento e pertencimento. No mercado, é o prodinte de um BNC de flores. Entre cores e perfumes, seus olhos se prenderam um pequeno milhete de LVNDS Lilcis, sua flor preferida. Vendedor. Um senhor de Cebelos BRNQs, sorriu. É flor de paciência. Liv sorriu de volta, surpres por encontrar. LL. Comprou um MSU e levou-o como quem cregue um pedaço de si. De volta a MSN, colocou S flores em um vaso de vidro NSL. O Gusto PSSV deteve-se e perguntou: Lavand? Sim, gosto do cheiro. Ele sentiu. Meu vote bem goste ver. Dizia que o perfume de LVND CLM o coração. Liv levantou os olhos e percebeu um sorriso discreto no rosto dele, sem durez de sempre. Talvez seu vô tivesse razão. Obrigado por trazer Lego Bibo PRCC. Quando ele se fistou, el continuou PRD diante do vaso, com um sorriso leve. SPVRs dele ecovem junto o som DS ondes. E Liv percebeu que, entre aqueles prédios silenciosos, ligou como CF, muda lentamente, suavemente, MS, de forma irreversível. À noite, o Mr. Sintilv, sob luz. O longe, liguei em toque vê violão no vilrejo, melodia de boss nove melancholic, deitada, sem sono, Liv pensve no rosto de Augusto sob o sol, nos olhos dele o FFL do vô, e se pergunteve, será que já não estive pens representando um papel, MS comestendo compreender, luz verde, do L do de for, o vento do MS compne a ver, o ritmo do seu coração um compso morno, e sus dormente milir. Em que a noite, Pretibslon mergulhou N luz, pertedi, de, lu. O MS era um espelho VS to refletindo o céu inteiro. NMNS1, todas essas luzes H20 PG do, exceto um véu esquecido quem vê NSL de STR, Liv não consegui dormir. Se minhou descle pelo corredor, descendo SSCDs em silêncio. O som dos pieços misturve-se o DS ondes. O R tinha o perfume suave de LVDZ. Quando se aproximou DSL, ouviu um som inesperado music, melodia bix, triste, vindo do pino antigo. El se deteve. Era o Gusto, sendo o pino,
CMIs BRRC Bert no corrinho. O rosto BMH do pel luz do lur. Liv ficou imóvel. Music er incenstes. De Tom Jobim CNção que sua mãe costumve CNTR bichinho cundo el crins. CD not presse Craig, sud profund. Naquele momento, eu vi o homem sob RM dur. Alguém que, trás do poder e do controle, escondia solidão enitig, imens e serem como o MR noturno. Quando music cessou, Augusto percebeu sua presença. Levantou o olhar. Os olhos escuros refletiam luz pálida. Desculpa, acordai você? Live belle and so, sebes. Não. Música é linda de esperar dormir. Ele sorriu de leve. É velho, MS sincero. Você toque quando não consegue dormir? Sim. O pino é o único lugar onde o silêncio me entende. El se aproximou e sentou-se em poltron diante dele. Chuve começou a ser suve no telhado, pontundo o momento. Eu também tenho medo do silêncio, às vezes. Por quê? Porque nele eu escuto demes o que sinto. O olhar dele se suavizou. Distância entre eles tornou-se quase palpável. Augusto tocou único note no pino grave. Profundo e murmurou. Quer tentar? Eu não sei tocar. Então sente-se que. Ele se moveu pouco, brindo espiço o ledo. Liv hesitou. MS sentou-se. Seus ombros se tocam de leve. As mãos dele guirem del pels tecles, e melodia em seu imperfeito. MS vi. O clor do toque dele atravessou sua pele, confundindo-lhe o fôlego. Chuva engrossou, relâmpagos riscrem o céu, iluminando seus rostos próximos. Liv o olhou, e em aquele instante, o silêncio se rompeu. Por que você sempre parece tão distante? Sussurrou. Porque é mais fácil não sentir. Igor? Eu sinto. Ele se olhou-me. Nenhum PVR BSTV. SCMDS de razão e contra o desmoron RM. Augusto ergueu mão e festou Mac de sebelo do rosto dela. Você me trouxe de volta, SB? Liv sorriu. Tremo. Vou trepar onde? Pro que é humno. Rio iluminou o céu. Ele se inclinou lentamente e beijou-lhe teste beijo suave, sem posse, quase prece. Liv fechou os olhos. O home de ele vender, o cheiro de pele dele, o som do MR tudo se misturve em ligo doce e ridente. Quando ele recuou, el murmurou. Eu não sei o que está acontecendo comigo. Nem. You. W. Do L do de for. Chuve-se como fits de PRT sobre o MR, ilumindo pelu. Dentro de emissão, dos pessoas, tes unidos por contro SCVM Gore Press, por Go, muito mais forte sentimento. Nenhum dos dois flow. Fiquem Painslee, ouvindo chuva e deixando que o coração conse o resto da história. Nem que à noite, Prete Y não ficou em silêncio. O MRC CNTV, chuva respondi. E havia música quase imperceptível cenição de dos LMS que finalmente se encontrem entre S prédios que nentes SCPRVM. Serenide de Prete Y se desfez tão rápido quanto sonho. Num manhã, em que nevo ind repousse vê sobre bi, o som de pneus N esterrer de pedras nunciou o que Liv já pressenti. De jonel do curto, eu vi o cru preerte do PR diante do portão. Port se abriu, e de dentro surgiu silhuete inconfundível de Dom Teres Moretti, envolto num lenço azul petróleo e com o olhar frio como o mister no inverno. Do J.R. Jean, Dona Olinda ergueu os olhos do remio de flores e suspirou. Tempest voltou. Tempest voltou. Liv sorriu de leve. MS o coração apertou. N noite anterior, Elinde ouvir o pino de Augusto preencher CS melodia inquibede, suave e triste. SIB que quer PZ não do ri. Dom Ters, não mulher de deixar as dúvidas em repouso. Augusto surgiu nos guão, impecável NCMIs, BRC e grave T sims, o semblante sereno, embor vigiante. Liv veio logo trás, mãos entreu-se.
Quando Teres travessou o port, o R pareceu espessir-se. O perfume de J.M. Mindele foi o de LVND que Liv gavi troc do Eniquel Emianha. Bom dia, mãe. Lou. Teres inclinou-se bis, o olhar cortinete. Espero não ester triblindo. Clo que não. É sempre um prazer receber. L. Prazer é um verro curioso, respondeu Teres, sem irone, MS, sem clor. Especialmente quando se diz com medo. Liv conteve o sobressalto. Mas o gusto interveio. Firme como sou. Mãe, não comecemos o dia com julgamentos. Teres fitou o filho, os lábios curvando-se num cuse sorriso. Ind defende, isso é bom. Que lhe di? Teres ficou. Observou tudo o modo como Liv serviu CFE, como o gusto em direite vê o gur DNP, como troque VM olhos rápidos. CD detlier noto N mente del. O L moço decorreu em tensão. Teres FAV de sua juventude no Rio, dos nus em que o mrido comente vê o império Moretti. Voz, doce fide, sove como um lembrete. O poder de família não se dividi facilmente. Lembro-me do seu vô, Augusto. Pousou o TR e olhou diretamente Pierre Liv. Ele dizia, quem entra em nosso S precisa merecer o teto que cobre. Liv não se encolheu. Ergueu o queixo e respondeu, QLM. Crédito que ninguém sei merecendo NDD, prende-se ser digno convivendo. O silêncio sil. Teres observou longamente, indeciso entre repreender ou prover. Por fim, sorriu de leve. Você tem resposta PR tudo, não é? Nem sempre. Mas hoje, sim. Augusto pousou o copo, os olhos brilhando de surpresa e orgulho. Pela primeira vez, vi Liv não pens resistindo o MS firme-no-se. A Tred, Teres sugeriu um chá no Jotim. O sol pendia oblíquo, derrimindo luz entre as folhas. Sente deret, com xicre entre os dedos, el precia um rim esmindo seu reino. Liv serviu o chá, mãos firmes. Sbeu que me sust, min filho? Perguntou Teres, olhando o horizonte. Não, senhor. Que meu filho se perque em uma ilusão. Liv bichou os olhos. E se o que parece ilusão for o único verde que ele encontrou? Teres silenciou. Agvi ligou indefinível em seu olhar, nem riv, nem ternur. Você FL concorgem. Truves, porque não tem misende perder. And for. Teres pousou o olhar sobre esse pétalos de LVND, que o vento RNR do vesso. Ou TLVs, porque já começou o GNRR. Quando o cro de mãe se fistou, chuva e fim voltou. Augusto ficou à porta, seguindo, com o olhar. Liv aproximou-se. Quiet. Ele dur. MS just. Justiça não dói menos por ser just. Ele se voltou, o olhar morno. Mesmo assim, você foi admirável. Liv sorriu, um sorriso pequeno, que prendeu o último rio de sol nos lábios. Do eliado de for, o Messi artedo, e o vento de priti pressim testemunho, o que ao próprio não ouse ver demitir. Não teme, mis o olhar de mãe dele teme o dele. À noite, tempestade engrossou. Relâmpagos iluminem VNS predes espécies de ação. Liv observe os empregdos rumbrem mês, o corção pesdo. Sibe, que o JR outra vez, seria um julgamento. Dom Teres, HV, imposto o JR em F milisml, disser quilo com doçur. MS quem conhecia SBI. Era um sentence. Convivência. El decrer. Veremos como o humor de vocês sobrevive os diz. N. Segundo seim. N primeir. Teres observer em silêncio. CD gesto. CD olhar dissecdo como prov. Gor. Tensão prescind mis espés que o R úmido. S véus tremuvem sobre tolha BRS. Do lerrido de for. Chuv misturve-se o som de S onde. Augusto. De si mis pret. E semblante CNS do. Sente ver-se a se abecir. Liv à esquerda. Teres. À frente como um juiz pronto PR ouvir confissões. Enquanto além de servir o vinho, Teres comentou, você expressa em CNS2. O treblho tem sido intenso. H. Diablo.
El girou TSAra. O mortbem da Treblhosbim? Livy conteve o fôlego e respondeu com um leve sorriso. Então TLVs seja o único treblho que vlepem. Teres ergueu os olhos, vlindo. Um pequeno seno de sebes profissão, ou irone, impossível sber. Durante refeição, LLN sou pergunta simples, porém CL alcudes. Augusto, indeton CF co, tods S MMans. Sim, mãe. E quem prebre? Livy, respondeu ele sem hesitar. O rubor subiu o rosto de Livy. Interessante. Nem todos esses pós, RPM nesses detlis. El bichou os olhos, escondendo um sorriso contido. Por um instante, sentiu-lhe aquecer-lhe o peito porque aquele gesto, embora pequeno, era verdadeiro. Pós o PRT ou principal, Teres cruzou as mãos. O olhar cortnet. Livy, diga-me um cois. Sem? Se meu filho perdesse tudo o que tem, você ind estre que... O silêncio tornou-se quase audível. Chuve preseu-me forte. Livy olhou PR Augusto. Ele cerrou os punhos. Vós tens, mãe, isso é injusto. Às vezes, vi também me. And. Livy respirou fundo e encrou Teres, firme. Se ele perdesse tudo, precisaria de ninguém que o lembresse do que Inde é. SPVS ecorm, delicts e poderos. Teres endireitou-se, e nos olhos dela surgiu um brilho fugs respeito. TLVs. Boa resposta. O JR terminou em silêncio. O despedir-se, Teres pro N Port e voltou-se PR Livy. Você FF com o corsão. Miscuido. O corsão TM bem mente. Port fechou-se de Viguer, deixando o peso DFS suspenso no R. Augusto serve Miss Vinho. Ele está testando você. MSTM bem mim. E o que ele quer descobrir? Se o que temos é um mentir. Livy esboçou um sorriso triste. E é? Ele não respondeu. Pens ergueu TCA e tocou de leve em Del. Brindemos o que ainda não vemos. Chuve foi diminuindo. E Bid Pretty brilhou sob os últimos relâmpagos, tentes de mergulhar no silêncio. Livy recostou-se, o coração celerdo. Spique quel vide enicide, de um contro torne-vesse CD de mis verdeir. Verdeir, o suficiente PR sus TR. O céu de Pretty Y tivou denso como cins. Desde o amanhecer, nuvens espesses se comovem no horizonte, pesdes, num cindo chegue de um grande tempeste. O vento treve a se vê, pele meias, trazendo o mid do MR, e o gosto leguedo que se infiltreve pels frests DCS. Livy, de pé junto à ginel do curto, toque vê o vidro frio em cunto, observei o MS revolto S11 espumvi, inquietes, como se o oceano tivesse perdido psiense. Durte todo MMição permaneceu em silêncio. Augusto STV TRND do no escritório. Voz firme e curt ressondo entre telefonems. O som constaniter como um TM bor prenunciando o tempor. Livy desceu a cozinha com flores de LVD, sec PR rehumro vessó. MSS, mãos treminho perfume. Suve em outros dias, cher vigor esper. O meio-dia. O vento mudou. Nuvens descer. O trovão resgou o céu. Os empregos correrem prefer jainels, puxer cortins. Luz lilás cobriu pretiu. Do corredor, Livy observou chuve começar primeiro fim. Depois brute L, desbendo como QTRT. Tras del, PSE sos conhecidos. Augusto surgiu. MNG RGDS. Gods de chuve ind press, nos belos. Não é seguro ficar perto DS Joneus. Gosto de ver chuve. Mesmo os tempestes? Principalmente as tempestes. Ele ciclou. Perdou trás del. Distância entre mibus erminin. O clor do corpo dele fizi o R vibra. Um relâmpago iluminou o corredor e logo em seguida a escuridão voltou. Você tem medo de tempestes? Ele perguntou. Não. Então, do que tem medo? Do que não posso control. Ele se virou. Como eu? Augusto ND respondeu.
Pens fitou longamente, como se Pergun tivesse tingido o ponto esto onde ele mis temia olhar. Lá for, o vento rugi, o Mr, em fúria, precia coro que nenhum deles ouse ver dizer. O trovão seguinte veio-me esperto. Luz piscou e morreu. CS mergulhou no breu. Live estremeceu. MS logo viu o chieme tênue de um véu NSS mãos de Augusto. Vmos por slo. Mi seguro. SL-STV, mergulhade em penumbra. O cheiro de ser misturve-se o DSL vendes sex. Do L-do de for, chuv BTINS vidresis, como um betuque de SMB impciente. Augusto colocou o véu sobre mês e sentou-se no sofá. Liv ficou de pé, os briços cruzdos, o olhar fixo N chiamia tremeluzente refletide nos olhos dele. Não preciso ter medo. Não tenho medo de tempeste. Então, do que tem medo? De mim. El sentou-se diante dele. Luz suve desenhagavê sus feições, os cílios úmidos, o brilho nos olhos. Desde que entrei neste CS, não me reconheço miss. Flo sorriu, finjo. PR que todos creditem que pertenço a este lugar. Mas o que me suste é que, pouco começo creditar RTM bem. Augusto escutivei em silêncio. Um relâmpago iluminou o mate de seu rosto um PRT free, outro feride. Liv, você não precisa fingir cundo está só comigo. El soltou um wristcurt, MRG. Tem certeza? Foi por sucus que precisei fingir, desde o início. Ele se levantou. Chuva intensifica o compso, como se acompanhasse o ritmo dos corações. Talvez o erro tenha sido cheio que podíamos controlar o que sentimos. Proudinte del, tão perto que eu pôde sentir-lhe respiração. Luz de véu treme em seus olhos profundos, inquietos, úmidos. Quando vi você sendo humilhado, ligou dentro de mim quebrou. Liv ergueu o rosto, os lábios trêmulos. Está dizendo isso PR me fizer acreditar. Não. Digo porque é verde. Outro clã. Ele se olhar-me sem F, sem máscaras. O resto do mundo dissolveu-se no som de chuva e do Mr. Hat. Ele estendeu mão. Toque-no-lhe o ombro. O gesto leve, MS, nel tudo cedeu, como se o trovão que ecove fosse o som de sus defés, desmorondo. Do L-do de for, tempest, rugi. Dentro, outro NSI feito de tudo que não podia me conter. O vento uive, SJ Nels tremim, chuva envi o chão de MD. MN são BRS preci seguro o fôlego, enquanto MD véu V se leve. Projetinando sobre SS sombras dos dois tão próximos que já respirve M o mesmo R. Liv, olhe para mim. Ela ergueu o olhar. Os olhos dele já não tinham su. Pens medo de perder o que nunca teve coragem de emeniter. Você não precisa acreditar em mim, MS, desde que a noite é impres. Quando vi você bicho sebes. Soube que nunca me conseguiria olhar e PR você do mesmo jeito. Isso é convicção, Augusto. Você sentiu pen. Pen não tira o sono. Pen não fez gente ter medo de DR um PSO e perder alguém. Um relâmpago iluminou ambos. Ela o olhou e sentiu as paredes que construir ruírem. E se aca pode me mister por culpa? Ele bichou sebes. Vós cuse engolide pel chuv. Não é culpa. É verde. O silêncio se explou espesso, denso. O coração del BTI forte demis. Verde enti-RV DVR. Como água SLGD pels frestes impossível de conter. Augusto, se isso for réu, estamos destruindo tudo. Talvez seis preciso destruir PR e poder reconstruir. Um relâmpago cortou o céu. Véu se pegeu. No escuro, El sentiu o clor de respiração dele junto ao rosto, e mão que subiu até sua pele. Live, omna. O nome sil como um prece. El fechou os olhos. Distância despreceu. O beijo veio leve como o vento e forte como tempeste. No início, hesitante, depois, profundo, inevitável como se o tempo inteiro tivessem esperdo aquele instante sem demitir. Chuve TM Bóreo V, em sincronia com seus corações. O mundo despreceu, restando pens o clor de pele, o perfume de LVDZ
e vertigem de dois corpos que, enfim, se encontrem-vm. Kundu-se FSRM, M-Bos, OFEG, M. Liv apoiou teste no ombro dele. O peito misturno medo e PZ. Isso é herdo. Então que seja o erro me certo DS nossos vids. Lá for, chuve MSV, vir no pens um sussurro constineti. O último relâmpago iluminou SL dois corpos entreustos, cercados pelo perfume de ser e LVN. Liv abriu os olhos, olhando por sobre o ombro dele PR o Messi PRT do Len de Jonel. Tempest de Psu. O Gusto segurou com esforço. Não, el só mudou de lugar. E é verde. Tempeste do céu, do MS e do coração Gormorve dentro deles. Silêncios, MS Etern. Emianá depois de tempeste de trouxe um PZ esterenhá pretíssilon. O céu azul cro se bri como um tecido novo. Bi brilhave sob o sol enicente, e o cheiro de ter molhagá. Mistur do SL do MSA indi pirvi no R. Torment de noite interior HVLV do tudo. Telhidos, árvores, S pedres DS LMDs, envolt de MMação. Miss PR live. Preci TMN, ter levdo embor um pertie de suene tigvid. El cordou cedo, indo ouvindo dentro de si o eco de noite PSD, o som de chuva, dos trovões, de respiração. Ficou deite de por um longo tempo, sentindo o perfume de LVD Inde e NDNCS, coberts e o clor suve sobre pele, como um prove do que el indi não ou se vê nomer. Que é o sensão, terne, VSL dor e temeros. Se explica por todo o corpo, como S ondes, que bitem N rei, pressem recur, MS logo volte M. Quando live sil do curto, luz de M anum de vê o corredor, o gusto já STV no pátio, converso com um dos empregdos, ponte R o telido que precisve de repros pós-tempestide, veste um semis cler, M negues, doberds, o corrinho berto, preci mis leve, mis umno do que nunc. El prono elito de esquede, observindo. O homem que nentes FZ tremer com sufriez e o tori de gor, sorri PR o operário do telhado. Um sorriso verdeiro, simples. Ligou dentro del perdeu o compso. O Gusto levantou os olhos e encontrou o olhar del. Não disse ND. Pens inclinou levemente CBs em um cumprimento silencioso. Um gesto pequeno. MS, o olhar dele fez o coração de Liv relembrar CD betiti de noite anterior. El desviou depressa, temendo que alguém percebesse o rubor em seu rosto. Eminha psou em silêncio. Liv seminhou pelo J. PSN do, os dedos pels HSTs de LVD recém-LVDs pel chuv. O perfume se esplehv, puro como confissão de ter, depois de tempeste. El se bichou, tocando dos flores, e sentiu um leve temor. Se o que aconteceu entre eles réu, então o que me poderia ser mentir? Atre, o tempo mudou de novo. O vento vindo do MS trouxe consigo o gosto do S.A.Li e o cheio do inquieto de segredos não ditos. Liv-li N biblioteca quando Olind entrou, com o rosto sério. Senhor, Dom Teres chegou. O livro sil DS mãos de Liv. De novo. Olind sentiu, em voz bix. Sim, e prece. Diferente. Muito sério. Quando Liv desceu a SL de este, Teres já STV, senti de, luz do entredecer, réu-se vê os fios peretedos, o redor de sus CBs. Sobre mês, um fino emissor de pés repouse v ordendo. O Gusto STV perto de, Jonel, S mãos nos bolsos, o rosto tenso. Botrade, disse Teres, voz que ele MS firme. Crédito que chegou o momento de FRMos sem tetro. O R preseu congel. Liv pro onde estive. Olhou PRPST. Ligou dentro del, já espiou que avili. Teres pousou os dedos sobre CP. Sentir os olhos de Augusto. Isto chegou às minhas mãos ontem. El briu PST. Fous BRSCs, cintures nítidos. O contro de cesmento.
O coração de Livy prou por um instante. Mãe, disse Augusto, em voz bix e controlled, posso explicar? Não quero explicações, respondeu Teres, com um olhar cortante. Quero verde. Livy respirou fundo. CD. Celo do corpo tens. Olhou PR Augusto. O olhar dele suplique vê silêncio. Mas o silêncio gor só envergonhava. Sim, é verde. Voz deu treme, MSR, cle. Tudo começou como um encontro. Eu preciso de dinheiro PR cuidre, de minha mãe. Ele precisa de um cescimento PR cumprir o testamento do vô. Teres ND disse. Pens olhou fundo nos olhos. Rive li. MSTM bem um tristeza serem. Então é isso. Mas não é mis isso. Augusto interrompeu. DN dom psu à frente. Não é mis um encontro. El riu brevemente. Free. H. Cro. E o que é gor? Um milgre. Chuva voltou de repente. TM boriundo no telhado. Presde como o coração de Livy. El ficou imóvel, os ombros tremendo. Dom Teres, disse. Hulk, eu nunca quis enganar ninguém. Teres observou, e por um instante o olhar del suavizou. Mas engnou-se mesmo. SPVRS sirming como um lamingeld. Livy bichou sebes. Lágrimas quentes pingreme no chão. Misturdo-se o som de chuva. Augusto se aproximou, segurou mão del com força. Mãe, eu moes mulher. Teres recuou meio pieço. Mor? Repetiu MRG. Um sentimento construído sobre um papel e um mentir. Livy não suportou Miss. Soltou mão dele, voz embregue, MS firme. Senhor pode não acreditar em mim, MS eu acredito. El se virou e siu, deixando os dois NSL pés de silêncio. Do leidor de for, chuva engross. Livy ficou sob o L pendre, permitindo que os gotes frios lhe toquem pele. Senti-se vezi, como um céu drendo pós-tempeste. Tudo o que precisa sólido gorer frágil. El sibi, tempeste de, noite PSSD, forpens um presságio. Verder, de verde e de fé. Pens como se vê. Chuve não cessou durte toda terra de. S gotes betim no chão de pedra, ritmdes e tristes, como um coração contido. Livy sentou-se NCD de vime sob o berl, o vestido molido, os sebelos em mêniodos, o olhar perdido sobre bis cinzente. Dentro DCS, voz de Teres ind Ekov, entrecorte pelos trovões distentes. CD som era um corte. Elsie é bi, que não podia ficar. Depois de tudo, verde este vez post. Não gave contro, nem disfre-se que pudesse proteger, ele do olho de mãe dele, nem de dor em seu próprio peito. Olinde se aproximou, colocou um xisle de lã sobre seus ombros. Senhor, não vagor, está perigoso com chuve. Livy segurou mão del, e BL ensou sebes. Não posso ficar. Oh, vós bix, MS decidid, como o último got, que se do telhado e FZ, o ligou estremecer. El se levantou e entrou NCS, SL, estive VZ. Sobre mês, PS Bert, os PS esplidos, testemunhas de um julgamento silencioso. Teres já não estive lá. Pens Augusto, perto de Jonel. CMS molha HD pel chuv, o olhar pesdo. Bisir sim? Perguntou, Druco. Livy prou no degru, pertiene do LCata de bous. Não tenho escolhe. Tem, respondeu ele proximindo-se. Fique. El virou o rosto, os olhos mrejdos. Ficre PR que, Augusto, PR continuar fingindo que o humor pode ser de um mentir? Ele deu-mis um pso, os olhos redendo N penumbre. Miss PR mim não é mentir. Não miss. El riu, tremo. Você diz isso gor, porque está perdendo. E se for? Retrucou ele, voz bix, intens. Se perder você for o preço PR ser verdeiro, eu pigou. Livy o olhou, o coração pértido. Chuve lá for simis forte, pontundo CD PLR. El queria acreditar.
Queri correr PR os berriços dele. MS lembrem-se do olhar frio de Teres deteve. Sua mãe nunca vi seitre. Então que não seite. E empres? E reputação? Que fiquem com eles. Resposta dele deixou sem fôlego. Naquele instante, o homem dinte del não Hermes Augusto Moretti, o empresário poderoso, frio, controlador, MS, Eliguem réu, nu, disposto a perder tudo por um único verde. Ele rigou bous, lágrimas descendo. Por que você fizer isso? Porque eu já sei de ser um homem sem LM. Ele se aproximou, tocou o rosto del, enxugna dos gotes de chuva mistureds as lágrimas. Live, eu timo, não por contro, nem por pen. MS porque você me FZ lembrar que inde posso sentir. Live fechou os olhos, deixando o toque dele permanecer. Chuve lá for MNSV, MSV, MS dentro da outra tempeste cresci, de fé. E se eu não conseguir acreditar? Então eu vou te prover. Ele briçou. Não compres depicção, MS com o desespero de quem sabe que BST soutre PR perder. El ficou em silêncio nos berriços dele, ouvindo o coração dele bater forte, sentindo o cheiro de chuva em sua roupa, e percebeu. Talvez, nunca, tivesse sido BRDs, sim, por um BRZ, que tem medo. Depois de um tempo, LUF estou, voz tremo, MS firme. Eu preciso ir. Pronda? Prelonge o BSTNT. R me lembrei quem eu era. El se virou em direção à porta. MS voz dele, LCN sou, grieve, cragged de emoção. Live, se for PR ir vá. Miss não esquece, humor não CB com um PRT. Ele espera. El pro, os ombros tremendo. Sem olhar PR trás, travessou L pendre, deixando chuva cir sobre si. O táxi débil esperve no sopé de lideir, os fróis cortem do cortim d'água, porta se fechou, e através do vidro embestu, Livy indiviu silhuete de Augusto, imóvel, N chuva. Quando o cropsou pelo portão, ela olhou última vez. MS, Moretti despreci N Neblin. Livy pousou mão sobre o peito, onde ligou-se preti, MS indi pulsive. Lá for, preti permaneci em CRCD depois de tempeste. Dentro del, outro ind, não há PS do. Dia depois de PRT de Livy, MN São Moretti tornou-se estranhamente vesi. O som de S, onde ZNB inde era o mesmo, S givots inde grit VM pelemian, MS, tudo precipens réu ciruzense. Já não havia o eco leve dos pessoas no corredor, nem o perfume familiar de L vender no R. CD cômodo mergulhar em silêncio, e foi nesse silêncio que Augusto percebeu STR, perdido dentro de próprio vide. Sendo N biblioteca, o mesmo lugre onde Livy costuma ler a luz morel do bijur, ele vigor clide free e pálid DMMA. Sobre mês, o FS de vidro com L-guns ROS MOS de LVD CSI, deixe V Sir Petals Roxeds, MNXN do, o TMPO com um puer fim. Augusto tocou-os com os dedos. O leve home que ficou como lembrins del tênue, persistente. O telefone toque V, MS, ele não tendi. Reuniões, sócios, relatórios tudo lhe parecia inútil. CUDSL e foi PRVND. Chuve Cesiar. O céu de Pritis y novamente azul, e o Messer RM refleti luz como um espelho imenso. O longe, os bérricos de pesca seguiam PR o horizonte. Ele observou o olhar distante. Olind aproximou-se e pousou mão no ombro dele. Senhor Augusto, Senhor Livy, oisai. El não deixou riv, só tristeza. Ele sentiu, com os olhos perdidos. E minha mãe está no islão. Espero o Senhor. Augusto respirou fundo e voltou o PR dentro. Tereseste V, NSL, Eret, o sebelo pertedo brilhindo sob luz DMA. Quando o viu, pousou xicre e flou com que LM sustidor. Então ele foi embora. Sem,
E você deixou. Eu não pude prender. Teres o observou por um instante antes de murmur. Pela primeira vez vejo um Moretti perder o controle. Talvez eu seja o primeiro que quis ser humano. Resposta desirmou. Ela o olhou, surpreso, confuso. Você sempre teve tudo. O gosto, dinheiro, respeito, poder. Igor me diz que quer ser humano. Sim, porque percebi que N disso me elevou. O tique-tique do relógio preencheu o silêncio entre os dois. Por fim Teres perguntou, e o que pretende ser Gor? Dizer verde, todos. Lei. Naquele traide, Augusto convocou uma reunião do Conselho N sede do Rio. Essas notícias sobre o seismento secreto e o antigo escândalo financeiro já haviam vezedo, explindo-se pela imprensa como fogo em pé lá sec. Do L e do de for, jornalists se glomerven diante do prédio espelhado, FX, cruzando o R. Quando entrou o NSL, todos os olhores se voltrem PRL. Diretores cochife-me liguns indiguindos, outros inquietos. No telão, ingem do contra-discernimento vezedo o mesmo documento que Teres tiver em mãos. Augusto permaneceu de pé no centro, o rosto sereno. Sim, começou. Voz firme e condo N tensão do ambiente. É verde. Sei por contro. Um burburinho se explou. Ele levantou mão e continuou. Mas o que começou como um cordo tornou-se eligo que eu nunca planejei. Eligo verdeiro. Um dos diretores se levantou, furioso. Você tem ideia do dino que acusou a Ingen de Empres? Augusto encrou diretamente. Tenho. Mas prefiro perder Empres do que perder minha integridade. O silêncio se peso. No fundo DSL, Teres Emini teve o rosto impossível. MS nos olhos del Lenigo se acendeu um LMPejo de compreensão. Vocês querem um líder perfeito? Perguntou Augusto. Então procurem outro. Eu escolho ser honesto. Ele colocou o R-Archa sobre mês, fez um breve reverência e siu. Quando porte se fechou, Teres permaneceu imóvel, os lábios tremendo como se quisesse dizer nego. MS não disse. En quel noite, o votre petit y, MSSS de V escur, ilumined pens pelo lur que se refletir sobre o MSA. Augusto foi TSCD, briu S ports e deixou o vento noturno entre. Olhou PRB o mesmo lugre onde Live costume observar S ondes, e murmurou, cuse PR si mesmo, se o humor precisa de tempo, eu esperrei. Suns responder-me com seu ritmo suve. E no silêncio de noite, ele compreendeu que a escuridão longa, solitária er penspus, tens de uror. NM seguinte, MMS são moret ind respirv quietude. Olind briu S jornals. O vento trouxe o cheiro de SL, e o leve perfume de S últimas flores de L vender no prepeito. NSL. Teres e STV sozinho. Sobre mês, o jornal do D. Mostre VNCP foto de Augusto Sindo D. Reunião do Conselho CMIS, BRC, GRFT, SOUT, Expressão CLM, MS Olieri Pesdo, Emineche Dizi, Moretti renuncie, Morsim do Império. El ficou olhando foto por muito tempo. Os dedos deslizam sobre Ingen do filho. Tudo o que PSSR vide em Sindo honra, controle, vitória e prece ter se desfeito em um só dia. Mas em vez de Rive, sentiu um vezio suve. Talvez tivesse entendido o humor de Maynard Erd vida inteira. Os pieços de Olinde sorme tras del. Quer um CFE, Dom Teres? Não. Ele ergueu o rosto. Vos Rook. Ele siu? Sim. Foi Tecepel. Está sozinho desde cedo. Teres sentiu. Hesitou um instante e levantou-se, envolvendo-se com um xisle leve. Luz de Emiania ilumine os fios pertedos de seu sebelo, fizendo-os brilhar como PRT verdeir. O seminho T. Pequim Sepel, serpentev pelo JRDIN de LVVD. S. Flores Roxeds, indi molhadi, do Orvlho, sentiu VM como Crystal. O perfume Suve, MSCD PSU, o peso no peito del Lumen TV. O entre, ouviu o som de líquido de um pino. Augusto,
Sendo dinte do velho instrumento, os dedos deslizam sobre esse teclis, tocnando melodia que eu nunca ouvir tentes triste e serem, como se converse com Deus. Teres permaneceu imóvel. Quando música cessou, eu disse bichinho, você sempre toque vê quando menino. Augusto se virou, sem surpresa. Eu toque vê porque era o único momento em que podia ser eu mesmo. El se aproximou, o olhar misterno do que nunca. Eu que amei você gor, Augusto. Um homem que perdeu tudo. MS encontrou o que é réu. Teres sentou-se no BNQ oposto, S mãos unidas. Filho, eu não odeio que a mulher, disse. Deve gre. Eu odividei de que você pudesse ser usdo, porque eu já fui essa mulher. Augusto encrou, surpreso. Teres continuou. Vós disteste como lembrens. Quando conheci seu pi, eu era jovem, orgulhos, e pensei que podia mudar um homem feito de pedra. Sebei me tornando pedra teme bem. Levei-nos EPR entender que MS não é control, é deixe o outro ser. El o olhou nos olhos. E El te libertou, não foi? Ele sentiu, suve, convicto. Sim. O silêncio que seguiu foi leve. Cusi se guerdou. O vento entrou pel genial, gitnando corte em BRC e trazendo o home doce DLVD. Teres se levantou. Seminhou te porte e disse, então vá atrás del. Augusto piscou. Incrédulo. Miss mãe. El sorriu, com ternura inédita. Se um homem é CPZ de Biendiondon, o próprio império por Mor, então merece que o Moro espere. Entregou-lhe um papel, um endereço em Litres Prestes, de Olinda. Ela está com mãe, no hospital. Augusto apertou o papel NSS. Mãos, os olhos úmidos. Obrigado, mãe. Teres tocou de leve o rosto do filho, como FZ quando ele er crinks. Vi. Entes que o arrependimento chegue nentes do perdão. Ele saiu correndo, o vento do Mr. Git no 6. No céu, o sol NCI pós-dias de chuva, derme do luz d'ord sobre bide pretilo. Teres o observou perritir, o lenço esvoaçando ao redor do pescoço, e, pela primeira vez em muitos nós, sorriu de verde. LSB, o filho deixar de ser herdeiro do Império Moretti PR, se torne herdeiro do próprio Corsão. Este de Pretty Y, te o Rio Serpentev, entre Monte Enias e MT, litorâneo long, verde, enevod. Augusto dirigia em silêncio, o vento do MS, entrando pel Jane Albert, trazendo o SL e o cheiro úmido de Florest. CD curve o leve-mis fundo dentro de si mesmo, onde reste VM pens dos cois. O humor e o medo. Ele já percorrer aquele seminho centens de vezes teribelhu, MS nunca precer tão interminável. S pisgens conhecides S sins S pinte S de zul, S fileiros de coqueiros PSN do como memórias em movimento gor, lhe pressim esterne HS. N mente, só um ingen persiste. Live, pretindo de pretsiaipse, sob chuve, o rosto se perdendo trás do vidro em biesto do cru, o chegre às imedições do rio, começou gror. Chuver fim, delict, como se não quisesse perturbre sid dispert. S luzes mels, refletindo SL to molhado, TRNs formando S posses, em fios dordos embrilhados. O hóspede LSNT, Lucy, fique vê no centro, cercado por prédios altos. Augusto estionou, desligou o motor e ficou imóvel por longos segundos. O coração beteai tão forte que ele podia ouvi-lo. Apertou o vonte, depois soltou. Respirou fundo e empurrou porte. O corredor do hóspede L er longo e BR Nico, o cheiro de nente séptico, misturdo o rom fruco de CFE do blecão de plentão. Seus piécios sovem bichos e rítmidos, como o compso de um relógio betendo dentro do peito. Recepcionista o reconheceu de imedito cundo. Ele disse o nome. O olhar del se acendeu de surpres. Senhor Live Torres está no curto 214. Ele grideceu com um seno e seguiu até o elevador. S portes se brirmem, e o espelho de Sebine refletiu um homem exusto, BRB por Ferrier,
olhos fundos, o peso de 100 pensamentos silenciosos. Quando o esporte se feche, o som do próprio coração ecoou no espiço estreito. No segundo NR, o RR Miss QMO, MS, o cheiro de remédio Miss intenso, Porte 214, East Ave, em Trebert, luz BRRC, SCP Endupurel. Ele pro Inst NC de BT. De dentro veio voz SUV, CNSD, MS Fi Miller. Pode enter. O Gusto empurrou o Port. Live STV, Sente-D, o L-Do DCMiro, o sebelo preso, o rosto pálido, sereno, NCM, Dom Riet dormi, respiração TREQ. Live se virou e por segundo, o tempo pro, El se levantou devegre. O olhar entre o espento e Defis. O que você está fazendo aqui? Ele entrou, fechando por trás de si. Bim teber. Não há ND per dizer. Hassim, voz dele é rug firme. Tudo. Ele apertou os dedos no encosto de CMiros. Eu não quero ouvir promessas. Não vim prometer Enid. Vim cumprir. Freze desrimou. Cumprir o quê? Ele tirou do bolso papel dobrado e o colocou sobre mesa. Renuncie. Os olhos dele se reglaram-me. Você deixou tudo? Tudo que não era você. Live bichou-se base. Esse lágrimas vieram. Por quê? Porque percebi que de ND serve conquistar o mundo se eu perco quem me ensina sentir. Ele chorou choro MNSO, contido, que encheu o curto BRNCO. O Gusto ficou perdido, depois se aproximou, limpe-nos os lágrimas com os dedos, num gesto tímido e doce. Eu não vim te pedir perdão, disse ele, porque você não precisa me perdoar. Vim pedir PR me deixe ser alguém melhor o teu ledo. Lívio fitou, os olhos mreidos. E se eu não souber me acreditar? Ele sorriu sorriso leve, novo. Então eu espero. O tempo sempre te é de volta, o que é verdadeiro. Sopro de vento psou pel ginel, trazendo o perfume de LVD de algum vessu no corredor. Lívio observou longamente, buscando mentir que não existia. Diante del estive, pens homem não o CEO Hognet, nem o marido de FXADMS Allegheny, que perder tudo o PR e se reencontrar. Minha mãe está dormindo, murmurou. Fique em silêncio. Prometo. O Gusto sentou-se cedeiro L-Do. Não FLM Miss. O som do monitor credico de Don Mariet, MRC vê o tempo. Enquanto chuve fim betiai no vidro. Live recostou CBS NCM. O Gusto observou sob luz fria, distância entre eles, que nentes for oceano gor CBI em sopro. Lá for, o céu do rio Cleve. Chuve cessou. Fio de sol atravessou o janel, iluminando as mãos deles que, sem querer, se tocam quentes, reis, trêmulos. ND foi dito. Mas aquele silêncio era outro não de medo, MS de promessa. Promessa bix, de que o MN ser enfim chegre. Luz de MAA entrou suve no curto, como prece. Livi ficou quiet, S mãos entrou-stes no colo. O L-Do, o Gusto permaneci imóvel, CBS ligeiramente bix. Os olhos festos, como quem inde não credit Esterly no lugar certo, no tempo certo, com peso certo, ninguém FV. Só o bip constante do monitor e respiração lenta de Don Riet. Rio de sol pousou em seu rosto, revelando os sulcos do tempo. El se mexeu. Liv se ergueu depressa, seguro do limão. Mãe, está me ouvindo? Spalpebres tremer-me. Lentamente, os olhos se abrir-me serenos, luminosos. Estou, filho. Voz fria, porém doce, encheu o curto. Liv encostou o teste N mão de mãe, chor no bichinho. Você me sustou. Don Mariet sorriu com ternura. Mas voltei. Por momento, o silêncio. Depois, o olhar dele se voltou PR o homem perto de Port. O Gusto permaneceu imóvel, sem ousar se proximar. ST. Liv virou-se. Respondeu bicho. O Gusto. Don Mariet o observou longamente. Não havia julgamento, nem RN Cor pens o olhar de mãe, tente do enxergo que agave dentro de estrinho.
Então disse, com voz serem, o homem do contro. Liv fechou os olhos, o peito perto. Miscundo e FFR, mãe ergueu mão, sorrindo. E TMB bem, o homem que não foi embora. O Gusto estremeceu. Kelfris se dissolveu qualquer distância. Ele se aproximou e inclinou-se bes. Dom Riet, não vim pedir ende lém de chinse. Não PR consertre o que psou. MS e PR comece direito. Ele sorriu, FK, e sentiu. Filho, às vezes o certo vem desfrisdo de erro. Liv sentou-se novamente, rindo e chorando no mesmo tempo. Mãe. Mãe tocou seu rosto. Você sofreu demis tendo ser forte. Miss Force também eres ber perdor. Liv ficou em silêncio. Olhou PR e o Gusto o homem dintidel, creg no medo, esper e mor. Mãe disse em voz bix. E se eu tiver medo de me enxucre de novo? Dom Riet fechou os olhos, sorrindo. Então me com o medo mesmo sim. Porque o mor sem medo não é mor, é orgulho. End of sen. Luz d'orde inundou o curto. Liv engoliu o choro e se voltou PR o Gusto. Nenhum PVR necessário. Eles entender. O perdão não se éfile, se vive no instinto em que o coração deixe se proteger. O Gusto segurou sua mão, firme. Liv, murmurou, me deixe ficar. Ele olhou PR bicho, PR os dedos entreustos. Um rio de sol brilhou sobre pele deles quente, verdeiro. Então muito bicho respondeu, fique. O Gusto fechou os olhos e respirou fundo, como quem enfim sobreviveu à tempestade. Liv apoiou-se em seu ombro. Mãe sorriu, os olhos fecham-se de emoção. Lá for, o céu do rio de azul limpo. SG vots cruz VMUR, CNTN do, as primeiros notes do novo dia. Sobre mês de CBC, o V sou de LVD SPLAVD seu perfume, o home do perdão, dos começos, DSLMCs que se reencontrem. E em aquele instante, com dos três permanecerem em silêncio, o eminecer chegou de verde não pens do L de for, MS, dentro de CD um deles. 3 meses depois, Privor entrou N Primver. O céu STV de um azul intenso, sem vestígios DS tempestades PSDS, S ondes beijo VM suavemente rei, os beriquinhos boivem preguiçosos Nago, como notes de um SMBM tinhel. O vento trece o SL e o perfume DS flores, correndo pelos rus de pedra, travessam o JR DIN de LVDS em plen florção e entrendo pelos Janels DCS BRC ABRDB, o lugre onde tudo começou. MMS a um Moretti STV, diferente gor. O portão de ferro for pintido de azul turques, nos degrus, fez sus de LVD 9 SLVM, um perfume doce e fresco. O home esplivesse pelo L-pendre, misturdo-se a música que vim do rádio Ntigo N Cousin, Cheg de Sude, de João Gilberto. Olind que entrou vem cunto preperve o CFE, enxugnindo discretamente um lágrim de legre, no JR Jean, Liv, RegVS Flores. Vestia um vestido BR simples, o sebelo preso, pele durte de sol, joelho HD, toc VS, SHSTSDS, LVDS, recém-berts, o perfume subi, denso e suve, como o sopro de PZ, o longe, ouvisse o riso de um crinks. Ellen filho do vizinho, de uns 5 nos corri pelo J. Regin, o cesto de flores blentes NSS mãos. Te live, Liv se bichou, colhendo. Cuido com as flores, piquem. PPI disse que o senhor Augusto vive outre hoje. Liv sorriu, crescendo os sebelos de menin. É mesmo? Sim. E ele vem com um presente. O coração de Liv deu um esliato. Ela ergueu o olhar Pierre Stridinque com tornevebi. Sim, hoje Augusto Voltre. Nos últimos 3 meses, ele fica no Rio encerrando assuntos de impres. El permanecer em Praiti, cuide-no de mãe em recuperação e do JR Din de LVDS que H vim replante do juntos. Prender viver sem medo MSA Indy não SB. Se estiver pronto PR Mister de novo. Quando o sol subiu misélito,
O som de um motor ecoou longe. Liv pousou o reguidor, enxugou as mãos no vestido. O portão se abriu. O crorro pertedo prou, e o gusto desceu élito, firme, ms terriens formido, mis leve, mis umno, luz do de hele se vê, o dordo nos olhos se estien nus. Bom dia, diz ele wuco feliz. Bom dia. Liv tentou conter o sorriso. Sei que não virimis. Prometi que voltre. Ele se aproximou, tirando do bolso um embrulho de linho. Trouxe éligo. Dentro, havia um pequeno code PRT, com um pingente em forma de LVD. Liv o fitou como vide. É lindo. Foi feito com PRT, de velho chipel, de seipel onda. Sim, ele completou. Onde prometemos um o outro, mesmo sem esber. Liv chorriu entre lágrimas. Agora você entende? Sim. O sorriso dele era sereno. Entendo que o humor não começa no sim, ms quando gente decide ficar, mesmo depois do não. El o olhou em silêncio. O vento do Mr. begunçou-lhe os cebelos. O gusto estendeu mão e estou um mec do rosto. No toque leve, todas as distâncias se desmnrm. Mãe sente suflau. El murmurou. Pergunto por você, todos os dias. E eu por El, respondeu ele. Quero agradecer por ter me ensinado missir o que não se compre. Olinde preseu N. Port, sorridente. O L moço está pronto, senhores. Endefou. Liv riu, puxando-o pela mão. Vemos. Nentes que é o reclime. Centra-me-se ames DVND. De frente PR o Mr. Ray. O som de S. ondes. O vento e esses wrists se misturvem-me. Liv percebeu então que não precisve de promessas, nem contros, nem predes frispens daquilo. O sol, o MR, SLV diz, e um homem disposto ficar. Augusto olhou e disse, Speak SLVNDS, só florescem de novo depois de chuva. El sorriu, doce como luz. Então estamos prontos, PR, florescer. Ele apertou sua mão. Sempre. O longe, o MS, respirve. O vento esplear revê o perfume DSLVDS. E entre o brilho de Primverde Prizioli no lugre onde tudo começou com um mentir humor enfim, mostra vê sua forma verder, simples, paciente e duradouro como o perfume DLVD pós-chuva, 3 no CPSSN. Priti segui Gul Verde, Seren e SLGD de Mr. NSNCSBRC, ABRDB, tudo muder. Onde nentes ecovem chuves e discussões, gor revivid, risdes infentes, notes de pino, o murmúrio do vento entre as flores. Liv STV NVRD com um cederno no colo. O sol de MNA brilha HV em seus cebelos CSTNOs, que reluzim como mel. Sobre mês, o bule de CFE, dos xicres, e um RMLete de LVDS recém-colhidos, S mesmes flores, que um dia enfeitra-me solidão e gor DVMLMACS. Do interior vinha o som do pino melodia suve de insenstes. O gusto indi goste de tocar, L todos SM ans, MS já sem tristez. Su música muder-mis leve mis quente, como vide deles gor. Um ris de infestio soou, e porte-se esquine crou. Um meninin desque-lhe serre correu PR o de din, o vestido BR curvondo. Mãe. Liv deixou o cederno e abriu os briços. CLM Helen. Vi Sir. Ellen Gore com cutro nos pulou em seu colo, oferecendo um pequeno buquê de LVNDZM RDS Iho com fit lilás. Pré você. Liv riu. BRC Enido. Obrigue-de meu mor. Deport. O gusto preseu CMS BRC, mãos MEK desce de tint, CBR de terminum pintur, viste de Pretty Y do Elto, onde o céu encontra o MSR, aproximou-se, beijou o teste de filho e o rosto de mulher. Levens novos. Sim, primeir colheite de estação. Ela sorriu. Sbi que florescem mis rápido cundo, é você quem cuide. El riu. Ou quando você toque pino perto Deus. Helen ritau. Pepi, toque ermim. O gusto ergueu no colo.
sorrindo. Depois do CFE, Piquen Artist, colocou NCD e serviu o CFE. O vapor se misturou o perfume DSLVDS e o som distante DS Ondes. Dom Teres Morvgor num sim no leu R do decolin. Continue firme, MS Waller se torne eterno. Os fins de CMA, vinha LOCR com eles, trazendo o pão de queijo e seu perfume de JS Min. Sempre sorrio ver o filho Brink, com Net, um sorriso que nentes não existi. Don Riet, totalmente recuperado. Brir um pequeno CFN viu o LVNDC. As threads, sem tivesse N port, tricotando e contando as crenças história, de mulher que sou de mentir, e CBUMN do de verde. O entradecer, e família se reuni NVND, o gusto toque V. Live CNTV bichinho, e ela endormeci no colo de mãe o som DS onde se. Dinte deles, o JR Din de LVNC, se estendi até cerque BRC, brilhando sob o pôr do sol. Um trade. Quando o céu comete V dur. Live perguntou, você independence do? O gusto olhou o mestere, bien sou CBS. Não. O PS do é o solo onde plantimos o que vivemos hoje. Ele sorriu, encostando-se ao ombro dele. E se vier outra tempeste, então fiquemos juntos até ao PSSR. O céu se tingiu de violeta. O som de S onde, do pino e de S risdes, se misturou N melodia Miss, suve de vide. Ellen dormi N ceder de vime. Liv beijou-lhe test. O gusto olha HVS dus, com o coração cheio de PZ. Lá for, SLVD SBN CVN o vento, explindo seu perfume roxo por todo o JR de um perfume como o humor deles. Enicido de um mentir. Próvido pel tempeste e tordo cois misverdeire e dor do mundo. E, como todos STR diz, quando o sol toque VUMS, o gusto murmurve, como um orção que Gomes esqueceu, foi preciso perder tudo R e descobrir o que era humor. Liv apertou sua mão e sorriu. E humor, quando é verdeiro, sempre volta, como SLVDs depois de chuva. O céu de Pretty tinguiu-se de lilás. S onde SBTIN, o perfume de S flores preenchia o R. Fim e começo.